Em entrevista para a Jovem Pan, a pesquisadora Tatiana Machado, da Fiocruz, fala sobre a alta de casos de bronquiolite infantil e gripe. Vamos acompanhar. A gente tem observado um aumento, né, de novas hospitalizações por influenza e por VSR, principalmente em alguns estados da região centro-sul, como São Paulo, Rio Grande do Sul, Minas Gerais, Espírito Santo e Mato Grosso. Também em alguns estados do norte, principalmente aumento, né, de hospitalizações por VSR em crianças pequenas, como no Amapá e Roraima. E também no Nordeste, a gente tem observado no estado do Ceará, né, um aumento de hospitalizações em crianças pequenas. Os hospitais estão lotados porque a gente está tendo uma alta circulação do vírus mesmo nessa época do ano. Então é importante que, né, ao aparecer os sintomas, e principalmente os grupos de risco, né, como crianças pequenas, idosos, pessoas com comorbidade, tenham uma maior atenção a esses sintomas e busque atendimento médico para evitar o desenvolvimento da forma mais grave da doença. A bronquiolite, geralmente ela ocorre mais, né, em crianças pequenas e é causada principalmente pelo vírus sincicial respiratório, que também acomete crianças pequenas, principalmente. Mas os sintomas iniciais são muito parecidos com a gripe da influenza, né? Então é difícil diferenciar. O importante é ter testagem, né? A gente testar, né, para saber qual vírus que está infectando aquela pessoa. Mas a gente sabe que geralmente criança pequena, né, até 2 anos, geralmente a gente tem uma incidência maior de VSR, enquanto crianças maiores, adultos, a gente já tem nessa época, né, agora uma incidência maior de influenza. A gente acredita, né, algumas regiões, como alguns estados do Nordeste, Centro-Oeste, a gente já observa uma redução, né, do número de hospitalizações, principalmente do VSR, né, mas como eu falei anteriormente, a gente ainda observa um aumento, né, dessas hospitalizações em muitos estados do Brasil. Então, a gente espera, né, que daqui algumas semanas a gente espera observar uma reversão desse quadro, né, mas mesmo nos locais que a gente observa uma redução das hospitalizações, a incidência ainda do vírus é muito alta, né, do VSR principalmente, e também da influenza. Então, a gente tem que tomar alguns cuidados aí nessa época do ano, como o uso de máscaras, né, se vacinar contra a influenza também, a gente tem a vacina disponível no SUS. Então, é importante a gente tomar algumas medidas para tentar diminuir a circulação do vírus aqui no país.